Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou fazer aqui uma demonstração rapidinha das tintas da Corfix que tem um efeito mais cintilante, tá bom? Além das tintas foscas para artesanato, que são aquelas tintas que a gente geralmente usa para pintar caixinha de MDF, para pintar os olhinhos dos bonecos de biscuit, além dessas tintas foscas, a Corfix tem também uma linha cintilante, tá, gente? Que é muito bacana, que dá pra gente fazer efeitos muito legais nas caixinhas de MDF, nos quadros e tudo mais. Eu trouxe aqui um porta-copo bem fofinho, bem fácil de fazer, não é nada de biscuit, é só com tinta mesmo, só pra demonstração, só pra vocês verem como é que fica o efeito. Talvez no vídeo vocês não consigam enxergar bem o brilho que dá, mas aqui no canal tem outro vídeo que eu fiz, que foi daquele porta-chaves pra Dia das Mães, que não sei se vocês lembram, e ele tem esse efeito brilhante, ó. Deixa eu mostrar aqui, tá? Tem aula desse porta-chaves aqui no canal. Então, deixa eu mostrar pra vocês as cores. Tem o rosa pink, tá? Tem o magenta. Essas aqui são as cores que eu recebi, mas tem muitas mais cores na linha da Corfix. Tem o verde musgo. Tem o laranja brilhante. Tem o púrpura. Tem o preto. Esse preto fica muito lindo para caixinha de MDF, por exemplo, de tema de casamento. Fica muito, muito bonito, muito chique, gente, porque fica aquele efeito cintilante por cima do preto, fica muito bacana. Tem aqui também a violeta cobalto, que também é um tom assim, né, de roxo. E tem o azul petróleo. Então, como eu falei, essas são algumas cores que eu recebi, mas a Corfix tem uma gama bem grande de cores. Vocês podem acessar o site da Corfix aí para saber qual é a loja mais próxima de você que vende os produtos da Corfix. E é isso, vamos lá, eu vou mostrar para vocês como eu fiz esse porta-copo, que também pode ser um quadrinho, né? Você pode fazer um joguinho de vários quadrinhos para decorar aí o ambiente. Vamos lá.